viciado, mano. Eu nem uso essa arma aí. Olha o nome do cara lá, ó. Olha o nome do cara, caldo de chão. Beleza, rapazes, vamos. Tô a. O azul, tá meio aí, azul. Tá meio. Ou oh, vamos dar call pro cara aí também, mano. Caralho, a bomba já tá plantada já, irmão. O que eu faço? E tá certinho. Hã? Tá certinho. Certinho. Ser denunciado no primeiro round. Chamei aí igual uns doentes. Chamei igual uns doentes. O Plex tá falando lá de Narnia, mano. Calma, mano. Ajuda o pai. Tô contigo, meu exímio. Mas que call é essa de pega, cai e vaza, mano? Por quê? A bomba tá com nós.
Eu achei que o cara tinha pego a bomba, mano. Ah, mano, sério, eu tava ali, eu tava dominado, mano. Mas foi tu que deu a call, Bruno. Tu que falou, pega cá e vaza, mano. Eu achei que o cara tinha pego a bomba. Esse cara não vai ganhar um round. É, já se cagou. Tô... Cabe aí. Tá bom, fizemos um round bom de eco. Quase ganhou. Ah, podia ter esperado o Alfinha, né, mano? Derrubei o meio. Ô, tô com você já. Tô aqui também já. Ó, passou aí na. Passou aí, ó. Passou aí, rapaziada. Receba. Receba. Tá mais, moleque? Onde? Ainda mais, moleque. Minha conta vale uns pontos. Tá? Minha conta vale R$ 1.000. Claro, mano. Claro, mano. Aí, ó. Meu, a minha conta tem todas as medalhas desde 2017. Eu tô aqui, eu tô aqui. Eu tô aqui no cimento aqui. Nice. Se quiser que eu baite, me avisa, Rush. Derrubei os dois meliantes. Tem lá no laranja, lá. Ó, tá lá onde é que era a empilhadeira. É, o bicho subiu. Ah, não, tá ali. Eu tô indo lá. É que ele é doente. Ô, mas como é que vocês descobriram que o Bruno era gordo, cara? Oi, Bruno. Aí, Bruno. É que tu deixa seus amigos falar assim. Ô, não vou humilhar vocês, sabe o que ele vai fazer? Vou fazer um esquema que eu e meu primo vamos treinar com ele, mano. É isso aí. Depois da pandemia. Aí ele vai ser aqueles caras que faz o antes e o depois, tá ligado? E aí do depois ele tá trincadão assim, ó. Claro, mano. Aí ele vai. Meu, aí ele não vai precisar trabalhar. Claro, mano. Aí ele vai. Ele vai ganhar só patrocínio de suplemento, coisa arada, de graça, tá ligado? Tô aqui. Chamaram na B, mano. Tem meio. Aí, ó. Aí, ó. Ai, tem mais um.
Quer que o doente que tá ali, o Bruno? Ah, não. Tem alguém de 12 no nosso time. Boa, Bruno. É, vou falar, meu. Tá 3 contra 1, foda-se. Aí, ó. Aí sabe como é que o Bruno. Sabe como é que o Brunão vai ganhar dinheiro, rapaziada? O Brunão vai ganhar dinheiro ganhando patrocínio das marcas de suplemento. Igual os marombeiros, tá ligado? É, tu não vai. Tu não vai, tu não. Cobaia. Não, não é cobaia, ele vai treinar com nós, tá ligado? Ele não vai ser nós vamos treinar ele vai treinar com nós. Tem tudo rampa, rapaziada, tudo rampa. Nice. Nice, azul. Agora tá no isso, agora vai em mira nele. Cara. Olha que doente, velho. Nice. Olha que esse cara ruim. Nice, nice, nice. Quase deu HS esse cara aqui. O Planks. Como é que nós faz agora? É eco ou o que que nós faz? Não? Com eco então. Vamos fazer stack algum? Como é que atira com isso aqui? Os doentes, tudo no meio, tudo no meio, tudo no meio. Como é que esse cara é ruim, mano? Nós estamos perdendo pra esses caras, mano. Perdemos esses caras. Isso, time. Pô, vamos fazer 6 roundzinhos aqui. Barbaro depois. É rampa, tem rampa. Olha, tá aqui a bicha.
a outra. Ah, meu. Vamos que vamos, rapaz. Nada meio. Olha os doentes aqui, ó. 2,5, 2,5, 2,5. Eu acho que é argentino. Boa, boa. Nice. Estão entregando a paçoca aí. Cuidei então. Sabe, sabe, verde? Do meio? Tá plantando, viadinho. Plec, plec, plex, plec, plec, plex, plec, plec, flinks, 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 flinks. O que eu faço, ó? Olha o doente aí, atira, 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 atira. Subindo rampa um doente. Pega, Bruno. Nice, Brunão. Aí jogou, sabe? Fazendo, Bruno? Fazendo, Bruno? Nice. Nice, nice. Tá bom. Boa, boa, boa.
Vamos, time, vamos vencer. Vamos vencer. Não tô conseguindo matar os caras, são muito pateta. Cara aqui. Seis o meio aqui, mano. Ô, mano, esse meio tá uma água. Vai outro meio aí. Robinho vai meio, laranja. Azul. Ah, não, vai pra azul. Vai pra Bezo, vai pra Bezo. É isso aí, gurizes. É isso aí, gurizes. Agora acertamos o time. Isão Drone Dry. Falar em inglês? Vou pro meio. Alambrado. Ele tá em cima? Tá miado. Já era, os caras tão pintados já. Ah, é foda isso. Bora então. Vou tomar HE na cara. Meu Deus. Ó. Ó o estado aí, ó. Só HS. O cara deu 4 HS, mano. O cara deu 4 HS.
É. Os cara tão rushando igual uns retardados. Vamos só marcar. Só marca. Compra rifle e marca. Compra rifle e marca. Compra rifle. Só espero, os caras vão rushar. Tchá, tchá, drugu, tchá, drugu, du. Quê? Ei. Como assim? Ei, o que que tem? Não, ele tá aqui. Os caras não vão dar caramba aí.
É, rapazes. Elsa, o fire. Valeu, gurizada. Abalo sísmico. O meu CS também. Valeu, rapazes.